Boa noite, amante do vernáculo! Seja bem-vindo ao Instituto Fernando Moura de Estudos Linguísticos Online. Já estou aqui com uma turma animadíssima. Muitos são meus alunos no Instituto Fernando Moura, muitos são meus alunos também no Gran Cursos Online, outros já participam também do Clube FM. Graças a Deus, há sempre aqueles que estudam ininterruptamente. E nós estamos aqui no fim de dezembro, ainda animadíssimos, porque nós temos projetos nobres para 2024, rumo às nomeações. Eu sempre digo que isso é possível. Gosto de me reportar algumas histórias interessantes de candidatos que percorreram 3, 4, 5, 14 funções públicas. É possível se você mantiver um ritmo interessante. Houve o caso até de uma aluna, sempre compartilho aqui com vocês, que ficou um mês na ANAC. O que você faz durante um mês na ANAC? Algumas amizades. Depois ela ficou 3 dias no Ministério Público da União. Por que somente 3 dias, Fernando? Porque no terceiro dia de trabalho, ela recebeu uma carta de convocação do Tribunal de Contas da União para fazer o curso de auditora do Tribunal de Contas da União. Então, gente, é bom demais, né? Então, em 3 dias, você só faz algumas amizades. Então, eu quero cumprimentar a todos que estão aqui, sempre apoiando os projetos do Instituto Fernando Moura de Estudos Linguísticos. Alguns fazem as modalidades presenciais, outros fazem as modalidades online, os cursos online que eu ofereço. Agora mesmo tivemos resultados sensacionais no concurso da Câmara dos Deputados, prova elaborada pela FGV. Hoje nós temos de conversar sobre duas realidades importantes. A primeira diz respeito ao concurso nacional unificado. Nós já temos banca definida, SESGRANRIO. E precisamos conversar sobre a metodologia essa banca que desenvolve trabalhos há muito tempo e recentemente voltou a atuar de forma mais significativa. São mais de 6 mil vagas e salário inicial de R$ 22 mil. Nós temos áreas temáticas muito bem definidas, edital sairá em janeiro e prova será realizada em maio. Então nós teremos aqui a oportunidade de discutir muitas questões importantes, muitas questões interessantes. E no Instituto Fernando Moura nós teremos também um curso especial para o concurso nacional unificado. Vamos nos preparar. É muito importante conhecer a linguagem da instituição. E é muito importante que você se prepare, tanto para a prova objetiva, quanto para a prova discursiva. Eu vou puxar a orelha de quem não dá a devida atenção à prova discursiva, que tem caráter sempre eliminatório e classificatório. Acompanhei agora os candidatos que fizeram a prova da Polícia Militar do Distrito Federal. Prova elaborada pela AOCP. Houve candidato que foi reprovado na prova discursiva. Gênio, isso não pode acontecer. E houve candidato que obteve nota muito baixa na prova discursiva. Não, gênio. Ela faz a diferença. Há muitos depoimentos de alunos meus. E eles dizem o seguinte: Fernando, por causa da prova discursiva eu subi 75 posições. Ou por causa dos recursos, eu subi 200 e poucas posições, mas não dependa de recursos. Eu quero que você já seja aprovado
com louvor na prova objetiva e na prova discursiva. Há muitos depoimentos aqui de alunos que estão dizendo assim: estou ficando insuportável. A Lucy Melis, ou Mari, está dizendo assim: ó, minha filha fará o seu curso presencial dia 6. É, e as vagas já estão se esgotando. Então, curso português supremo presencial, início confirmado no dia 6 de janeiro. Daqui a pouco nós vamos conversar sobre isso, graças a Deus. Rumo à nomeação, disse aqui a Adriane Neiva, opa, muita gente boa e muita gente dizendo assim, ó, estou ficando insuportável. A Laures, por exemplo, disse aqui que está ficando insuportável. O Manuel disse que é amante do vernáculo, graças a Deus, e tem de ser. Gente, chamei a atenção de quem fez o concurso para a Procuradoria Geral. Então, o que acontece? Você precisa tomar cuidado com a prova discursiva. Então, o candidato foi convidado a fazer 12 redações. E, em um texto, muitos desvios estruturais e gramaticais. Então, você, claro, precisa dominar o direito. Precisa dominar os outros componentes básicos e específicos que constam do edital. Mas dominar a língua portuguesa é fundamental, é o primeiro passo. Você precisa fazer boa prova objetiva, precisa inclusive interpretar com muito cuidado todos os comandos dos outros componentes básicos e específicos, e você precisa fazer uma prova discursiva que impressione o examinador. Então você tem de ser amante do vernáculo. Se isso não acontecer, você encontrará muitas dificuldades ainda pela frente. Ô, Fernando, Deus me livre, eu preciso realmente dominar a língua e ser um amante, como está dizendo aqui a Adriane. Eu amo estudar a língua portuguesa. Então, seja bem-vindo mais uma vez, venha comigo à tela, por favor, o webinário Língua Show comigo, professor Fernando Moura. Nós não podemos desanimar, nós temos de manter o foco. 2024 já está aí, porque 2023, ó, passou rapidamente. Logo, logo já será a prova do Concurso Nacional Unificado. Logo, logo já será a prova também do TSE Unificado, e a banca já está definida, FGV. E aí você vai ver que existe uma diferença entre CESGRAHI e FGV. Se você está preparado para as provas da FGV, com certeza você gabaritará as provas da CESGRAHI. Agora, se você está preparado para as provas da FGV, você também estará preparado para as provas elaboradas pelo SEBRASP, embora haja algumas diferenças na forma de elaboração. Eu considero o SEBRASP pragmático, objetivo, mas geralmente há um nível de dificuldade que pode comprometer a vida de muita gente. CESGRAHI é muito mais objetiva, estou falando da banca, é muito mais objetiva que a banca do SEBRASP. Ou você sabe aquele detalhe, ou você não sabe. Então, é uma prova sem armadilhas. Você só precisa estar concentrado. No tocante à FGV, você precisa estar preparado para as questões que envolvem filosofia da linguagem. Então, você precisa ter um conhecimento muito profundo de tipologia textual. Quem fez a prova da FGV percebeu isso aí. Então, é uma banca que trabalha mais texto que gramática. Só que, às vezes, ela inverte, hein? E surpreende o candidato. Cobra mais gramática que texto. CESGRAHI, Nadinho, cobra mais gramática que texto. Então, a CESGRAHI sempre começa com um texto de longa extensão, traz as questões interpretativas e, na sequência, todas as questões gramaticais. É uma prova, geralmente, muito abrangente.
Nesse caso, Gênio, você tem de obter nota máxima. 20 questões e 20 acertos. Se Deus quiser, tá? Vocês granriram. Errou uma questão, já começa. Errou duas questões, já está perdendo vaga. Então você tem de realmente fazer excelente prova de língua portuguesa e, é claro, de todos os outros componentes que comporão o conteúdo programado. Então, seja bem-vindo e pense no seguinte aqui comigo. Ó, nosso webinário, Língua Show. Vamos conversar sobre métodos FGV e Cesgran Rio. Eu quero comentar detalhes interessantes hoje a respeito das questões gramaticais. E na sexta-feira nós conversaremos também sobre as questões textuais. Também teremos a oportunidade de conversar aqui sobre a redação. Vamos conversar rapidamente aqui sobre a redação, porque você já deveria estar treinando. Fazendo quantas dissertações por semana? Duas? Uma? Não está fazendo ainda dissertações? Terei de entrar em contato com a sua mãe. Eu direi a ela, dona, assim... Eu já falei várias vezes ao seu filho, à sua filha, que é necessário treinar para a prova discursiva. É importante a prova objetiva? É, mas a prova discursiva tem de ser nota máxima. E há aqueles que chegam lá, hein? Obtém nota máxima. Tenho aqui até alguns depoimentos interessantes de alunos, né? São muitos, graças a Deus. Quem me acompanha no Instagram sabe que os alunos sempre deixam lá as suas mensagens. Ó, boa tarde, professor. Envio esta mensagem para agradecer ao senhor as aulas que tive, ó, para a Câmara Legislativa do Distrito Federal. A aluna estava perdendo até as esperanças, mas foi convocado, ó, recentemente para a Câmara Legislativa do Distrito Federal. E ela diz assim, ó, semana passada tomei posse, logo, logo será você também cargo de texto, ó, pessoa insuportável. Que suas aulas foram decisivas para a minha aprovação. Ah, bom demais, até arrepia, é muito bom, né? Muito obrigada, grande abraço. Bom demais. Olha essa aqui, bom dia, professor. Gostaria de agradecer por todos os ensinamentos nas suas aulas. Fiz a prova do TRT, 21ª Região, Rio Grande do Norte, ó, e gabaritei. Então é isso aí, gente. Gente boa, hein? Pessoas estão se preparando com muito cuidado, com afinco e acertando todas as questões. Você tem de fazer parte. Estou insuportável. Isso. Teremos de ser insuportáveis. Fujo do gerúndio como o diabo foge da cruz. Minha dica. Quem já fez o curso de redação comigo sabe que eu dou essa dica. De preferência, fuja do gerúndio como o diabo foge da cruz. Outro depoimento que me emocionou bastante. Passando para registrar, meu elogio ao professor Fernando Moura pela assertividade dos conteúdos trabalhados para a prova da Câmara dos Deputados. Fomos direto ao ponto. Não é? Graças a Deus, ninguém estranhou as provas da Câmara dos Deputados. Embora a prova tenha saído muito dos moldes da prova do Senado, que nós comentamos também as provas do Senado, mas comentamos muitas outras provas, muitas outras questões, porque eu queria que o meu aluno conhecesse bem o método FGV. A parte de português foi completamente contemplada no curso do professor Fernando Moura. Ah, fico feliz demais. Demais, muito obrigada pela dedicação. Quem acompanhou as aulas estava familiarizado com o conteúdo cobrado. E é isso que eu quero que você sinta. Tranquilidade diante das questões, não é? Segurança, nada melhor do que segurança para obter excelentes resultados. Por mais professores assim, disse a nossa amiga. Agradeço aí de coração, gratidão ao gênio insuportável, somos todos insuportáveis. E a Laures, ó, que está aqui na live de hoje, somos todos realmente insuportáveis, disse o seguinte, ó, ontem fiz o concurso do MRE, percebi melhora
incrível na prova de português. Bom demais, não é? Bom demais, graças a Deus. Agradeço imensamente por suas aulas e explicações. Já recomeço os estudos hoje, não pode parar, não pode parar. E gostaria de fazer uma redação por semana até o concurso, no dia 21 de janeiro. Já respondemos a ela, graças a Deus. Então, tenho de fazer mesmo. Pelo menos uma dissertação por semana. Então, nós temos no Instituto Fernando Moura, a clínica de redação, está tudo muito bem especificado lá. E agora, em janeiro, já vamos começar TSE unificado, vamos começar também concurso nacional unificado, vamos aprofundar nossos conhecimentos em relação à FGV, em relação à Sesgran Rio. Temos também, no dia 6, a turma presencial, não podemos parar, porque os nossos sonhos não param. É ou não é? Teremos um recesso, sim, em janeiro, depois do dia 16, não é? Porque ninguém é de ferro. Mesmo assim, você terá todas as orientações para a sua mentoria. O objetivo é que você não perca o ritmo. É ou não é? Tem de manter o ritmo, porque você com certeza conquistará a aprovação. Vamos, então, alternar aqui. Ó. FGV, Sesgran Rio. FGV, Sesgran Rio, em relação aos aspectos gramaticais. Vejamos aqui a primeira questão, gênio da língua portuguesa. Esta primeira questão, que esteve recentemente em prova, elaborada pela FGV, pegou muita gente. Muito candidato desavisado. O candidato avisado, insuportável, acertou. Mas o desavisado, não. Veja só o que a banca diz, gente. E isso é muito frequente nas provas da FGV. Assinale a frase em que houve erro na conversão da voz passiva pronominal, que também é chamada de voz passiva sintética. Voz passiva sintética. Em que você tem um verbo transitivo direto, ou então um verbo transitivo direto e indireto, não importa. O importante é que o verbo seja transitivo o quê? Direto, mas a palavra se funcionando como partícula passivadora. Você vai me perguntar, Sesgran Rio também cobra, Fernando? Claro, Cebrasp, a OCP é língua portuguesa, gente. Então, toda boa banca cobra vozes verbais, tá? Então, você aprofunda todos esses conhecimentos comigo, é ou não é? Na verdade, nós falamos sobre todas as funções do C, para que você não erre qualquer questão proposta pela banca, ou por qualquer banca, é ou não é? Então, nós temos aqui esse C, mas esse C vai funcionar como partícula passivadora. Então, veja bem, partícula a passivadora. Tá. Além da voz passiva pronominal, que é chamada de voz passiva sintética, nós temos a voz passiva analítica ou perifrástica. Tá? Nós vamos retomar isso ali. Com mais um detalhe interessante. A banca solicita a transposição para a voz ativa. Isso é uma forma de fazer paráfrase. Isso é reescritura. Todas as bancas cobram bem reescrituras. Agora, vamos do básico. Quando nós registramos o seguinte, alugam-se casas, alugam-se quartos. Pronto. Alugam-se quartos. Quem aluga, aluga algo. O verbo é transitivo direto. Esse C, então, é partícula passivadora. E o primeiro efeito da partícula passivadora é transformar o objeto direto em sujeito paciente. Então, veja bem que isso aqui é nosso sujeito paciente. Né? Mas objeto direto não é de um. Não. A partícula passivadora transforma o objeto direto em sujeito paciente. E é um sujeito paciente plural. Olha aí. Alugam-se quartos. É o mesmo que dizer quartos são o quê? Alugados. É ou não é?
Então, quando eu transponho para a voz passiva analítica, o sujeito fica mais evidente para mim. Ó. Quartos são alugados. Quartos são alugados. Só que agora eu registrei aquela voz passiva analítica, o perifrástico. Eu usei dois verbos em vez de um, como eu usei ali na voz passiva sintética, que é o verbo alugam. Tá. Mas aí, observe o que acontece na transposição para a voz passiva analítica. Quartos são alugados, tá? Mas são alugados por quê? Veja que o agente da voz passiva está indeterminado. Por quem? Quartos são alugados por quem? São alugados por mim? Se eu tivesse registrado quartos são alugados por mim, na voz ativa eu registraria eu alugo quartos. Agora, quartos são alugados. Eu não sei por quem, então na voz ativa eu terei de registrar alugam quartos. Gente, quer transpor da voz passiva sintética ou pronominal para a voz ativa, você tem de seguir dois passos. Primeiro passo, elimine a partícula passivadora. Eu vou colocar assim, ó, elimine a PA, a partícula passivadora, porque você quer voz ativa. Então você não pode mais usar a partícula passivadora. É lógico. Agora, existe um segundo passo que muita gente esquece. Qual é o segundo passo? Indetermine o sujeito. O sujeito na voz ativa ficará indeterminado, porque na voz passiva o agente está indeterminado. Quartos são alugados, eu não sei por quem. Então, na voz ativa eu escreverei alugam quartos. Eu sei lá quem aluga. Indetermine o sujeito. Como eu vou indeterminar o sujeito, Nandinho? Verbo na terceira pessoa do plural. Então, indetermine o sujeito. Como você vai fazer isso aí? Verbo na terceira pessoa do plural. Verbo, terceira pessoa do plural. Ó. Terceira pessoa do plural. É assim que você tem que fazer. Quer ver como o examinador seguiu exatamente todos os passos? Vamos lá. Ó. Aqui se vendem plantas. Qual é o primeiro passo para passar para a voz ativa? Elimine a partícula passivadora. Indetermine o sujeito registrando o verbo na terceira pessoa do plural. Já está. Então, aqui, vendem plantas? Prontinho. Então, a transposição A está certinha. Vamos para a transposição B. Da voz passiva sintética para a voz ativa. Vamos lá. Achou-se o documento. Primeiro passo, elimine a partícula passivadora. Segundo passo, achou não, acharam. Registre o verbo na terceira pessoa do plural para indeterminar o sujeito. Percebeu? Então, a letra B está certa. E muita gente errou essa questão. Muito candidato desavisado. Insuportável não. Insuportável é certo. Vamos lá. Esta aqui, ó. Há de cumprir-se o regulamento. Cuidado. O verbo haver aqui não tem o sentido de existir. Eu não tenho aqui existirá de cumprir-se o regulamento. Percebeu? Há de cumprir-se o regulamento. O regulamento tem de ser cumprido. Então, o regulamento tem de ser cumprido. Há de ser cumprido o regulamento. O verbo haver aqui tem o sentido de ter. Faça gestos positivos. E agora, então, veja o que acontece. Primeiro passo. Tire a partícula passivadora. Segundo passo. Registre o verbo na terceira pessoa do plural. Nesse caso, gente, é o verbo auxiliar que tem de vir com a concordância e não o verbo principal. Hão de cumprir o regulamento. Então, hão de cumprir. Já flexionei o verbo auxiliar, então não tenho de flexionar o verbo o quê, por favor? Principal.
hão de cumprir o regulamento. Eu tenho de tirar a partícula participadora e registrar o verbo na terceira pessoa do plural. Não é o verbo haver aqui com sentido de existir. Hão de cumprir. Hão de cumprir o regulamento. Ah, Fernando. Então o erro está aqui na letra o quê, por favor? C. Você olha para a pessoa do lado, sorri. E já fica imaginando aquele cartão que logo, logo chegará à sua residência. E a residência da onde? É um editor. Veja só. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business. Bom demais, né? Se Deus quiser, Nandinho, estou estudando para isso. Se Deus quiser, logo, logo receberei um super cartão em minha residência com um limite sensacional. Quero me comentar esse limite. Então, Fernando, já marquei aí a letra C. Ó, vamos lá. Letra D. Devolveu-se-lhe o livro. Ó, gênio, responda a esta questão na ceia de Ano Novo, tá? Com os familiares. Vamos ver quantos familiares acertarão a questão 1. Basta a questão 1, tá? Vamos ver quantos familiares, logo após a ceia de Natal, acertarão a questão 1. Tira esse C. Eu quero voz ativa, então eu tenho que tirar a partícula passadora. E agora, registro o verbo na terceira pessoa do plural. Devolveu. Certinho. Viu? Ó, se você estiver craque, você vai fazer isso rapidamente. Quer ver? Tira esse C. E agora, o verbo haver aqui tem o sentido de ter. Tinham comprado. Aqui são os sapatos que tinham comprado. Não tem nada a ver com o verbo haver. Mas esse haver é assim, não tem nada a ver com o verbo haver, com o sentido de existir. Então vamos lá, aqui estão os sapatos que haviam comprado certinho. Tirei a partícula passivadora e o verbo já está na terceira pessoa do plural. Haviam comprado. O Fernando, bom demais, viu? Mas a FGV é perigosa, hein? O que ela fez aqui? Trouxe o verbo haver ainda para confundir os candidatos. Houve até candidato que entrou em contato comigo e disse assim, mas eu aprendi que o verbo haver não pode ir para o plural, como é que pode ser a letra C? Gênio, verbo haver com sentido de existir não pode ir para o plural. Com sentido de ocorrer não pode ir para o plural. Com outros sentidos, se o sujeito estiver no plural, ele irá para o plural. Não confunda, hein? Ai, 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 ai. E cuidado também com o verbo haver com sentido de tempo decorrido. Vou ter que treinar mais, né, Dinho? Então vamos estudar. Vamos estudar. Vamos para a próxima. Agora é cesgraninha. Como eu disse a você, o que acontece, gente? A cesgraninha é mais pragmática. Ela vai direto ao ponto. Você sabe ou você não sabe. Essa questão 2 já esteve em diversos momentos do Clube FM, em diversos momentos dos cursos presenciais e dos cursos online. Mas se você ainda não está no ritmo certo, com certeza você terá certa dificuldade em relação à questão 2. Vamos ver o que acontece aqui em relação à questão 2. No trecho, ela foi lá, a banca, retirou um trecho do texto que é apresentado. Ela pode se descaracterizar de tal forma que deixaria de ser uma floresta e se transformaria em área de savana. Quer dizer, os textos da prova de língua portuguesa, na metodologia Cesgranrio, tem a ver com o tema de redação. Então veja bem que é um tema, um texto aí sobre meio ambiente. Né? Floresta se transformar em savana. Então vamos lá. Os elementos destacados são responsáveis por expressar a ideia de quê? De adição, de concessão, de condição, de consequência ou de temporalidade. Prova aplicada recentemente pela Cesgranrio.
E aí, quem é meu aluno sabe o seguinte: cuidado quando a palavra que vem precedida de uma palavra intensificadora. Está na minha gramática também. E você recebe o e-book da última edição da minha gramática. É ou não é? Dos meus cursos. Palavra intensificadora. Eu devorei a sua gramática, Fernando. Tem de devorar, de ponta a ponta. Tá? Todas as questões comentadas. Todas as questões comentadas. E tudo é apresentado de forma dialogada. Então, bem interessante para você ficar no ritmo certo. Palavra intensificadora. Sim, o que eu digo para você na gramática e digo nas minhas aulas, quando a palavra que vem precedida de palavra intensificadora, ela é uma conjunção consecutiva. Conjunção consecutiva, Nandinho. Conjunção consecutiva. Conjunção que traduz a ideia de quê? De consequência. De consequência. Então, veja, ó, ela pode se descaracterizar de tal forma, de tamanha forma, ela pode se descaracterizar tanto, que qual será a consequência? Ou qual seria a consequência? Que deixaria de ser uma floresta e se transformaria em uma área de savana. Veja aí a consequência. Eita, Fernando, todas as boas bancas gostam de cobrar isso aqui. Mas muitos candidatos desavisados acabam errando. Todos estão ouvindo bem? Som? Som falhou, será? Som falhou, voltou? Como é que está o som aí para vocês? Falhou, voltou? Está tranquilo? Nosso diretor está aqui fazendo os ajustes. Sim, Adriane, voltou ou falhou? Eu quero saber aí de vocês. Ah, voltou, voltou. Bacana, bacana. Bom demais, está ok. Então, se está ok, vamos então para a questão número 3. FGV, tá? FGV. Vamos para a questão número 3. Veja, ó. A questão número 3, aplicada aí recentemente pela FGV, traz o verbo haver. Eu não gostei muito da elaboração do comando do examinador da FGV, que ele diz assim, ó, assinale a frase com o verbo haver em que há erro na forma verbal. Bom, mas essa aqui é uma frase com o verbo haver. Mas há outras formas verbais aqui que eu tenho de observar. Na verdade, eu fiz um ajuste aqui porque na prova original, em vez de trabalhamos, ela trouxe traiamos. Então, faltou a sílaba ba. E isso acabou confundindo também alguns candidatos. Então, acabou confundindo. Eu corrigi aqui, trabalhamos, mas a prova original, ela trouxe traiamos. Então, ela deveria ter feito assim, assinale a frase em que há erro na forma do verbo haver. Deveria ser assim, né? Na forma do verbo haver. Tudo bem, isso faz parte, por isso, na fase de recursos, nós tivemos a oportunidade de discutir com a banca. Muito bem. Então, veja só. Quantos anos haverá que trabalhamos juntos? É o mesmo que dizer, há quantos anos trabalhamos juntos? Então, é o verbo haver com sentido de tempo decorrido, que é o nosso verbo impessoal, tá? Tempo decorrido, tempo passado, tempo escoado, como esteve na prova do TJDFT, tempo passado. Então, é um verbo impessoal. É um verbo impessoal. Então, tudo bem. Quantos anos haverá? E não quantos anos haverá. Verbo haver com sentido de tempo passado, tempo decorrido, é impessoal, então não vai para o plural. Tudo bem, certinho. Sempre fui a todos os encontros que havia na empresa. Quer dizer, sempre fui a todos os encontros que existiam na empresa. Existiam na empresa. Verbo haver é um verbo impessoal. No sentido de existir, não vai para o plural. Mas o verbo existir vai para o plural. Encontros, este que aqui retoma encontros, né? Ó, encontros existiam na empresa. Porque o verbo existir é um verbo pessoal. Havia na empresa, existiam na empresa. Certíssimo. É ou não é? 10, Nandinho. Mentira é defeito. Haja ou não
motivos fortes. Existam ou não motivos fortes. Verbo haver com sentido de existir. Ele é impessoal, não vai para o plural. Ele não concordará com o objeto direto. Mas o verbo existir terá sujeito. Será pessoal. Então, a letra C também está certíssima. É ou não é? Tudo bem. Se outros motivos houvesse, se outros motivos existissem, e muita gente quer registrar, se outros motivos houvessem, se outros motivos houvesse, se outros motivos existissem, existissem. Eu disse aos alunos que fizeram Câmara dos Deputados comigo, a banca cobrará, verbo haver e verbo existir. Eu disse, FGV gosta de cobrar. Então, tudo bem, a letra C, a letra D também está correta. O desvio, gente, está na letra E. Na letra E, veja bem, vão deixar o trabalho. Eles vão deixar. Quem? Não sei. Não há referente, então, há uma indeterminação semântico-gramatical. Mas o verbo está na terceira pessoa do plural. Eles vão. Eles vão deixar o trabalho se houverem por bem fazer isso. Se houver, não. Se houverem. Ué, mas você acabou de dizer que o verbo haver não vai para o plural? Eu disse o verbo haver com sentido de existir, com sentido de ocorrer, com sentido de tempo decorrido. Porque o verbo haver aqui não tem esses sentidos. O verbo haver aqui tem o sentido de acharem. Tem o sentido de considerarem. Ah, Fernando. Pois é, ó, considerarem. Quer ver? Eles vão deixar o trabalho se eles houverem por bem, se eles acharem por bem, se eles considerarem por bem fazer isso. Faça gestos positivos, por favor, gênio da língua portuguesa. O erro está na opção E. É até uma questão de simetria. É até uma questão de paralelismo que você precisa realmente observar. Boa questão. Viu? Então, cuidado, gênio. Muito cuidado também com as questões gramaticais da FGV. Ela gosta de preparar algumas armadilhas para o desavisado. Você não cairá nessas armadilhas. Como eu disse, ó, Cesgran Rio, boa questão, não é, Laos? Boa questão. Cesgran Rio já é mais pragmática. Ou você sabe ou você não sabe. É ou não é? Eu vou voltar à questão 4. Mas eu quero que você já veja logo essa questão 5 aqui comigo. Quem esteve aqui comigo em outros cursos, em outras lives, viu que questões sobre pontuação da FGV são questões difíceis. Sempre pegam os desavisados. Veja como a Cesgran Rio é pragmática. Você sabe ou você não sabe. Quer ver? O emprego da vírgula está plenamente de acordo com a norma padrão no seguinte período. Quer ver? A agricultura depende. Depende de quê? Separar a verba do complemento? Nem pensa. Mas há candidato que faz isso aqui na redação. Vou dar uma peteira cada na orelha. Vou falar com sua mãe, dona Sinfonara, a pontuação é coisa séria. Seu filho não está estudando, sua filha não está estudando. Dona Sinfonara, dona Sinfonara. Veja a letra B. A água é uma das maiores dádivas que... Isso aqui é uma restrição, gente. Das maiores dádivas que o planeta nos concede, a água é uma delas. Então, isso aqui é uma restrição. Tem de tirar essa vírgula daqui. Então, veja bem. Aqui eu tenho uma oração restritiva. Oração adjetiva restritiva. Mas tem de saber as orações, viu só? Ou você sabe ou você não sabe. Ai de você se não estudar o período composto. Vai deslizar em questões da César e Rio também. De graça,
De graça? Não, gente, não. Veja a letra C. Já sabe, ó, começou com preposição, apesar de, ó, locução prepositiva, que traduz a ideia de concessão. Então, já não começou com sujeito, não começou com a ordem direta. Você está antecipando alguma coisa. E aqui você está antecipando uma oração adverbial possessiva. Quer ver? Ó? Apesar de nosso país apresentar inúmeros atrativos naturais, esta vírgula aqui é obrigatória. Uma oração subordinada adverbial concessiva, reduzida de infinitivo, e ela é o quê, por favor? Antecipada. E como ela é antecipada e de longa extensão, esta vírgula é obrigatória, não há o que discutir. Aí vem o sujeito, ó. A maioria, na oração principal, a maioria das áreas de proteção ambiental ainda precisa cuidar da infraestrutura básica. Então, prontinho. Resposta é a letra C. Resposta é a letra C. E aí, Zé está me perguntando, Fernando, como eu compro a sua gramática? Aí você compra no site do IMP, já que está esgotada, né, a gramática no site da Amazon. Então, no site do IMP Concursos. IMP Concursos. Você encontra lá também a minha gramática. E logo, logo também no Instituto Fernando Moura de Estudos Linguísticos. Agora, no Instituto Fernando Moura de Estudos Linguísticos, www.proffernandomoura.com.br, você encontra o meu e-book. Vários e-books, né? Vários e-books meus. É só clicar lá em e-books e você tem todos os meus e-books. Gramática, redação, interpretação de textos, questões importantes. Então, muita coisa interessante lá para você em www.proffernandomoura.com.br. Inclusive, a agenda dos cursos que começam agora, hein? Ai de você se não mantiver o ritmo. Vamos continuar. Vamos continuar. Resposta C, gente. A letra D tem o seguinte: o Brasil tem a maior diversidade de todos. Para que essa vida? É uma diversidade qualquer? Não. É uma diversidade de todas as partes do planeta. Para que separar o adjunto do seu nome? Não faça isso. Ou o complemento do seu nome? Não faça isso. Tire essa vírgula daqui. O fato de que devemos nos preocupar com o meio ambiente e economizar a água deixou de ser um simples conceito. Sem interrupção esta aqui, ó. Há muito tempo, falta uma vírgula aqui, ó. Depois de tempo, né, gente? Falta uma vírgula depois de tempo. Deixou de ser, vírgula. Há muito tempo, vírgula. Agora aparece o predicativo. Um simples conceito. Porque esse verbo aqui é um verbo de ligação. É, não é? Então nós temos aqui um verbo de ligação, que é o verbo principal. E aqui nós temos o predicativo. Entre o verbo de ligação e o predicativo, apareceu uma interrupção ou intercalação, que tem de vir entre vírgulas. Interrupção ou intercalação. E essa interrupção ou intercalação tem de vir entre vírgulas. E a Adriana está dizendo, eu tenho a gramática, graças a Deus. Tem de sempre revisar. Tem de sempre estudar. Quem não tem a gramática do professor Fernando Moura precisa adquiri-la o mais rápido possível, tá? O mais rápido possível. Gostei demais, né, Dinho? Então volte aqui comigo para a questão 4, que é a FGP. Questão também recalcitrante. Resolvemos várias questões dessa natureza aqui no Instituto Fernando Moura de Estudos Linguísticos, viu? Eu quero que você conheça as bancas. E eu quero que, diante das questões, você não encontre dificuldades. Na prova da Polícia Civil do Rio de Janeiro, foi prova elaborada pela FGP. 30 questões de língua portuguesa. Nós tivemos um aluno que acertou as 30. Ah, Fernando, acertar 30 questões da FGV? Ninguém consegue. Pois é. Você acha que não? Ele acertou as 30 questões. Ó, pessoa insuportável. Assinale a frase em que houve troca indevida da preposição. Gente,
vamos estudar regência, tá? Vamos estudar nos cursos presenciais e nos cursos online todos os conteúdos. E regência é detalhe muito sério? É ou não é? É detalhe sério, entendeu? Eu vou ter de pedir o seu curso de presente para algum membro da minha família. Você vai ter de estudar. Não há outro caminho, gente. Tem que chegar lá e arrebentar. Vem comigo. Letra A traz assim, ó, servir a pátria é um dever de que não podemos fugir. É um dever do qual não podemos fugir. Temos aqui o pronome relativo. Temos aqui o pronome relativo. E quem não pode fugir, não pode fugir de algo. Ok. Certinha a letra A. Veja a letra B. O livro é um meio cultural a que não podemos prescindir. Gente, ao qual não podemos prescindir, que aqui é pronome relativo. Mas quem prescinde? Prescinde de algo. Preposição equivocada. Então, houve troca indevida da preposição. É a preposição de que tem de entrar aqui. Letra B. Letra B. É ou não é? Agora veja a letra C. O rio é o próximo destino para onde devemos ir. Porque quem vai, vai o quê? Para algum lugar. Ou vai a algum lugar, aonde? Com a seguinte diferença, não é? Quem vai a tem intenção de voltar. Quem vai para tem a intenção de permanecer. Cuidado, eu vou a São Paulo, então eu entendo que você voltará. Eu vou para São Paulo, eu entendo que você vai com a intenção de permanecer. Ah, Fernando, eu falo do jeito que eu queria. Não, não é bem assim. Não é bem assim. Cuidado com a carga semântica também das preposições. Preposições não têm função sintática, mas preposições têm carga semântica. Faça gestos positivos. Gente, e você vai ter de comer muito peixe também para ficar com o cérebro potente. Tá? Na nossa mentoria, eu também faço uma aula em que eu falo sobre técnicas de estudo, sobre organização de estudo. Além de você receber todas as orientações de como você deverá estudar os conteúdos. Letra D. O filme de cujo nome você se lembrou. Sim, Nadinho. Quem se lembra de. Cuidado. Quem lembra, lembra algo. Mas quem se lembra de algo. Aqui o verbo lembrar-se foi empregado em sua forma pronominal. Empregado de sua forma pronominal. Quem se lembra de. Se teve essa aula comigo. Eu ainda não tive, Nandinho. Então, cuidado, cuidado. São fracos os argumentos em que o ministro se apoiou. Quem apoia, apoia algo. Ou apoia alguém. Mas quem se apoia, cuidado, se apoia em. Ele foi empregado aqui em sua forma pronominal. Quem se apoia em. Gestos positivos? Gestos positivíssimos, graças a Deus, Nandinho. Mantenha o foco, mantenha a coragem, por favor, por favor. Temos 10 questões, então já resolvemos 5. Eu espero que você já tenha acertado a 5. Sesgran Rio. Questão 5 já fizemos, né? Sesgran Rio. Questão 6. FGV. Gente, questão que parece bobinha, mas ainda confunde muita gente. Por quê? Veja só. A banca traz assim, e prova recente, você fez essa prova. Assinale a frase que, segundo a norma culta tradicional, gramática tradicional nos interessa, diacrônica, culta, houve troca indevida entre o pronome o e o pronome de. Gente, a banca está cobrando aqui regência de novo. De novo? Mas não é morfologia, não, dedinho. Morfologia? Espera aí. A questão é a seguinte. O pronome o, na qualidade de complemento verbal,
substitui o objeto direto. E o pronome lhe, na qualidade de complemento verbal, substitui o objeto indireto, gênio. Você viu as funções do pronome lhe comigo? São três até. Mas estou falando da função do lhe como complemento verbal, objeto indireto. E daí? Daí que muita gente no dia a dia registra o seguinte: os bombeiros lhes socorrerão em caso de incêndio. Sim, eu vou lhe socorrer também. Eu vou lhe ajudar. Eu lhe amo. Eu lhe vi ontem, viu? Por quê? Fernando, é importante é estabelecer comunicação. Eu sei, no dia a dia fica à vontade. Imagina, quem socorre alguém. O verbo socorrer é transitivo direto. E daí? Não use o pronome lhes para substituir o objeto direto. Já está errada a letra A. Então, os bombeiros, os socorrerão em caso de incêndio. Os socorrerão. Mas lhes socorrerão, não. Quem socorre alguém. Quer ver? Os atendentes o estão chamando no balcão. Bacana. Quem chama, chama alguém. Você tinha que convocar. Deve ter um tipo direto aqui. Exigindo aqui o objeto direto. O diretor os esperará, sim, quem espera, espera alguém. Verbo transitivo direto. Exigindo objeto direto. Os professores, uma estrutura pleonástica, ó. Eu sempre os estimei muito. Quem estima, estima alguém. Verbo transitivo direto. Exigindo aqui o objeto direto. Mesmo os indisciplinados lhes obedecerão, sim, porque quem obedece, obedece a alguém. Verbo transitivo indireto, exigindo esse pronome lhes como objeto que? Indireto. Viu? Fiz tudo direitinho. Quantos membros da família acertariam a questão 6, na sua opinião? Todos acertariam? Será que todos acertariam? Será que todos estão bem em regência? Gênio, estudo de concordância, regência, colocação do pronome átomo, pontuação, substituto, ortografia, você precisa disso para a vida. E texto. É só uma interpretação de... Não é. Você precisa estudar bastante. Vamos para a questão 7. Esteve agora, hein? Cuidado. Gênio, se a banca registra lá os FGV, Cesgran Rio, tipologia textual, você já tem que saber dois grandes grupos. Textos literários e textos não literários. Porque veja bem, ó, nos textos literários, nós temos o predomínio da conotação. Quer dizer, linguagem figurada. Por isso a banca já cobra logo, ó, figura. Você tem de saber quais são as figuras de linguagem mais cobradas pelas bancas. São 13 figuras que eu apresento. São muitas, mas eu sempre apresento as 13 figuras mais cobradas pelas bancas, inclusive pela FGV. Então você vai ter de dominar todas elas. Ah, Nandinho, que coisa, hein? Tá? A Raquel está até questionando se há algum e-book já específico para Cesgran Rio. Logo, logo. Logo, logo nós teremos. Nós temos um e-book de questões voltados para o SEBRASP. Para o SEBRASP, né? Que vai executar a prova da Anvisa e vai executar outras provas ali importantes e interessantes. Então, nós já temos lá o e-book com 60 questões comentadas. E logo, logo, Cesgran Rio também com questões comentadas. Tá, Raquel? Então, que bom, Nandinho. Eu quero, hein? Eu quero. E textos não literários são aqueles em que é o predomínio da denotação. Textos não literários. Então, gênio, a banca não precisa escrever lá no programa figuras de linguagem. Você tem de dominar as figuras de linguagem. Tem de dominar. Fazer o quê, tá? Figuras de linguagem. Textos não literários. Aí, bacana, Raquel.
Raquel Estudiosa irá longe, se Deus quiser. Textos não literários, predomínio da denotação. Uma linguagem dicionalizada, sem desvios semânticos. Valor literal, valor real. E aí, gente, ó, veja só. Sinestesia. O desavisado ficou lá assim, mas o que é sinestesia? É uma figura que consiste, gente, na mistura de sensações. É de Deus, Fernando, é. Ministério não, mistura. Mistura de sensações. Mistura de sensações. Vai dar certo, Raquel. Vai dar certo. Mistura de sensações. E aí, se você tem o conceito de cada figura de linguagem muito bem internalizado, você já bate o olho e pensa assim, ó, de longe podia-se ouvir. Ó, já temos uma sensação aqui, ó, auditiva. O pálido ruído. O ruído também é auditivo. Mas veja que interessante, pálido ruído, pálido é sensação visual. Eu olho para a pessoa e digo assim, nossa, você está pálida. É ou não é? Então veja bem que já houve uma mistura aqui, ó. Sensação visual misturada com auditiva. Já achei sinestesia. Letra A. Veja que na letra B, ela traz o paradoxo, que é aquela oposição de ideias que se excluem concomitantemente. Amor é fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente. Como é que dói e não sente? Isso é paradoxo. Dói e não sente? Isso é paradoxo. Mas aqui não. Ela ainda deu dica para o candidato, ó, ó. Ninguém ouviu os gritos da vítima, tá? Ninguém ouviu os gritos da vítima. É o paradoxo, Manuel, é ilógico, é ou não é? Exatamente. Aí você tem aqui, ó, a sensação auditiva, você tem aqui a sensação auditiva, você tem aqui a sensação auditiva, é ou não é? Então ela deu aqui umas dicas de sensações também para você, mas lembrando também o seguinte, a mistura de sensações caracteriza sinestesia. O paradoxo realmente traz esse aspecto ilógico, que as ideias se excluem concomitantemente. Faça gestos positivos, aí você vai ter de ver o que é ironia, não há ironia aqui, o que é hipérbole, hipérbole está na letra R. Né? Eufemismo, ó. Isso foi repetido 1000 vezes, hipérbole. Hipérbole está aqui, né? Não aqui. Tá? Aqui não existe ironia, aqui não existe hipérbole. Então, eu preciso dominar as figuras de linguagem. É ou não é? E mais, ó, você não pode confundir hipérbole com hipérbato e com hipalage. É ou não é? Sem nada disso, Fernandinho, vai ter de saber. Vai ter de saber. Tá? Então vamos lá. Número 8, questão Cesgran Rio para você, gente. Número 8, questão Cesgran Rio traz o seguinte. A forma verbal destacada, na verdade, gente, está aqui uma questão importante. Concordância. Concordância traz diversas particularidades e diversos casos. Vamos lá. A concordância verbal destacada está empregada de acordo com as exigências da norma padrão da língua portuguesa. E aí, ou você sabe as regras, ou você não sabe. Cesgran Rio é pragmática, sem armadilhas. Quer ver? Sem armadilhas, mas tem de saber. Concordância é um assunto muito frequente nas provas da Cesgran Rio, Fernando? Com certeza. Com certeza. Apenas 20% das empresas, veja bem, ó, se eu concordo com 20%, 20% cumprem. Como é parte, 20%, minoria, eu posso concordar com o mais próximo, empresas cumprem. Está errada. A letra A. Obrigatoriamente eu tenho de registrar cumprem. Veja a letra B.
eu tenho aqui a expressão denotativa de acréscimo cerca de. E eu tenho aqui 100 quilômetros da floresta amazônica. E 100 quilômetros foram desmatados. Fui desmatada, né? Para concordar com floresta amazônica. O número do sujeito não pode vir preposicionado. Mas há candidato que acha lindo de registrar. Cerca de 100 quilômetros da floresta amazônica foi desmatada. Sim, Fernando, que a floresta foi desmatada. Isso aqui não é sujeito, gente. Sujeito não pode vir preposicionado. 100 quilômetros não é número partitivo. É quantitativo. 100 quilômetros foram desmatados. Não há essa de concordar com o mais próximo, não. Foram desmatados. Desmatados. Errado. Vamos para a letra C. 40% das árvores da Mata Atlântica. De novo. Número percentual. 40%. Vamos lá. 40% podem ter desaparecido. E se eu concordar com o mais próximo? Árvores da Mata Atlântica. Árvores podem ter desaparecido. Eu tenho de escrever podem de qualquer jeito. Errado. Faça gestos positivos, gênio. O crescimento das cidades, o crescimento tem, tem que ficar no singular, tá? Tem colaborado com a diminuição da área verde. Quem constrói, constrói condomínios. Cuidado. O verbo construir é um verbo transitivo direto. Olha aí o que a FGV cobrou. A César Glenn Hill também está cobrando. Esse C aqui é a partícula passivadora. Primeiro efeito da partícula passivadora. Transforma este objeto direto aqui em sujeito paciente. Condomínios e polos industriais são construídos. O meu sujeito paciente é plural. Condomínios e polos industriais se constroem porque são construídos. O verbo constroem está concordando com o sujeito paciente. Letra D está certinha. É a letra D. Mas eu pensei nessa letra E, Nandinho. Pretendem-se que os agricultores favoráveis ao desmatamento ilegal adquiram a consciência de que esse processo é prejudicial ao futuro do país. Pretendem? Não. Pretende-se isto. Isto aqui. Sabe o que está acontecendo aqui, gente? Detalhe que todas as boas bancas cobram. Quem pretende, pretende isto aqui. Que os agricultores favoráveis ao desmatamento ilegal adquiram. É uma oração. Adquiram. O verbo pretender é um verbo transitivo que? Direto. Esse C aqui é partícula passivadora. E esta oração se transforma em sujeito. Veja que eu tenho um verbo aqui, ó. Sujeito oracional. E daí? Sujeito oracional exige que o verbo da oração principal fique no singular. Pretende-se. Pretende-se isto. É o mesmo que dizer isto, que os agricultores favoráveis ao desmatamento ilegal adquiram a consciência de que esse processo é prejudicial ao futuro do país. Isto é pretendido. Isto é pretendido. É pretendido. Sujeito oracional exige que o verbo da oração principal fique obrigatoriamente no singular. Você sabe isso. Você viu no curso Português Supremo, você viu no curso Português Ultimato, vai ver também no curso Português Ultimato TSE e CNU, vai ter que estudar todas as regras. Não há jeito. Então, gente, a letra E está errada. Ah, Nandinho, que coisa, hein? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vamos a 9? Vamos a 9?
assinale a frase em que houve erro de concordância nominal, viu? Sesgranil cobrou concordância verbal, vai cobrar nominal também. FGV está cobrando aqui concordância nominal, vai cobrar concordância, gente. A sua prova discursiva tem de evidenciar a perfeita concordância. Você não pode cometer erros. 10 erros numa prova discursiva? Eu vou mostrar aqui para você uns detalhes. Espera aí. Você vai ver como a gramática faz o candidato também ficar com nota ruim na discursiva, gente. Não posso cometer certos erros. Vem comigo, quer ver? Assinale a frase em que houve erro de concordância nominal. O Senado considerou válida a nomeação. Quer dizer, considerou a nomeação válida. Válida aqui é um adjetivo com função de predicativo. Está concordando com a nomeação. Certíssimo. Considerou a nomeação válida. Mas veja a letra B. O STF qualificou de antidemocrático aquelas declarações. Opa! Qualificou aquelas declarações de antidemocráticas. Então, cuidado, esse adjetivo aqui com função predicativa tem de concordar com o núcleo do objeto direto aqui. Tem de concordar com esse substantivo feminino plural. Não são declarações quaisquer, são declarações antidemocráticas. Era para achar o erro? B. Letra B. É ou não é? É mesmo, Nando. Puxa vida. Vou devolver amanhã os livros que lhe pedi emprestados. Não são livros quaisquer, são livros emprestados. Considero como covardes as declarações. Não são declarações quaisquer, são declarações covardes. E envio-lhe anexas as faturas de suas compras. Não são faturas quaisquer, são faturas o quê? Anexas. Ok? Mas cuidado com a opção B. É ou não é? Gente, tudo indica também que na prova do TSE e na prova do CNU, Concurso Nacional Unificado, você depare com as questões de redação oficial. Veja que a Sesgran Rio, como todas as boas bancas, recorre ao manual de redação da Presidência da República. Inclusive, eu enviarei também aos meus alunos, aos alunos que estarão comigo logo, logo em janeiro, né, nas turmas presenciais e online, o e-book de redação oficial, em consonância com o Manual de Redação da Presidência da República, última edição. Este detalhe que está aqui, gente, está até no e-book. Há um texto prolixo que também está no Manual de Redação da Presidência da República, em que há vários termos desnecessários. E aí, então, Sesgran Rio solicita... Ó, se você leu, se você assistiu a aula, se você viu tudo direitinho, você bate o olho aqui e percebe o seguinte. Nesse texto, há vários detalhamentos desnecessários. Então, excesso de termos desnecessários caracteriza o que nós chamamos de prolixidade. Isso fere o princípio da concisão. Para que dizer com impressionante agilidade, se você pode dizer simplesmente com agilidade? Para que esmagadora e ampla defesa, se você pode dizer defesa? Efusiva e indubitável? Então, vamos lá. Ó, então, excesso. Então, cuidado com a adjetivação desnecessária. Até na dissertação, você tem que tomar cuidado com isso. Inconformada, indignada. Letra C. Resultado da consulta à população. É o resultado de uma consulta à população. Feita à população. Acaba. Tire todos os elementos desnecessários do seu texto. Seja objetivo e seja conciso. Você viu a FGV cobrando isso, viu também Sesgran Rio cobrar isso aí. Mas cada uma com suas peculiaridades. Então você percebe que a Sesgran Rio é bem mais objetiva. É ou não é? Mas como eu disse,
Prepare-se para a prova objetiva, mas prepare-se também para a prova discursiva. Há temas que parecem desgastados, mas agora, ó, em 2023, em prova recente, a banca cobrou meio ambiente e qualidade de vida. Veja, gênio, não é só escrever sobre meio ambiente. Tem de associar meio ambiente com qualidade de vida. Muita gente não lê os temas com cuidado. E veja que ela apresenta textos de apoio e pede que você selecione e organize argumentos. Aqui ela não dá o roteiro. Você que tem de selecionar os melhores argumentos em torno desta ideia que deverá constar da sua introdução. Meio ambiente, qualidade de vida. Escrever parece tarefa fácil, gênio, mas não é. Você precisa treinar bastante. Seleção de argumentos envolve progressividade temática, progressividade textual. Então você tem de fazer texto com introdução, desenvolvimento e fechamento. Mas tem de saber qual é a melhor forma de desenvolvimento, quais são as melhores estratégias de desenvolvimento e quais são as formas de fechamento. Que aquele fechamento que você aprendeu lá no ensino médio, fechamento síntese ou confirmação, as bancas não querem mais. Não querem mais. Tá? Então, teremos a oportunidade de discutir nas turmas online e presenciais a estrutura textual dissertativa. Veja que a FGV trouxe tema que envolveu até aspecto jurídico, responsabilidade civil. Então, qual é o grau de responsabilidade das redes sociais em relação ao que é postado em suas páginas? Então, não é simplesmente dominar. Eu estou acompanhando muito bem as redes sociais, mas o assunto aqui é sério. Responsabilidade. Responsabilidade objetiva, responsabilidade subjetiva, responsabilidade civil. Então, você tem de dominar certos assuntos para que você dê consistência aos seus argumentos. E também, você que tem de selecionar os argumentos. Nem sempre a banca traz o roteiro. Aí eu quero mostrar para você o que acontece na minha correção. Ó, essa aqui é a correção feita por mim. Os alunos dos meus cursos têm as redações corrigidas por mim. Eu não contrato monitores. Na clínica de redação, você tem as redações corrigidas pela minha irmã, professora Rosana Moura. Também muito experiente, graças a Deus. E olha só o que nós fazemos com cada redação que chega a nós. Aqui, por exemplo, ó, foi aluno meu. Obteve aí no treino de 100 pontos, 58. Não. Tem de treinar mais. Tem de treinar mais. Essa nota não está boa, gente. Eu quero que você tire 98. 58, não. 98. Você pode errar porque errar é humano. Mas tem de errar pouquinho. Veja só. Primeiro, eu faço anotações linha a linha da sua redação. Ó. Não usou vírgula. Tem de usar. Viu? Cuidado com o uso da voz passiva. A linha 2. Viu? A cada linha eu vou mostrando o que é erro e o que é problema estilístico. Aqui, por exemplo, não houve apenação. É uma dica. É uma orientação. Nem tudo é apenação. Mas houve, ó. Vírgula de novo, ó. Fui apenado. Escreveu orçamentária sem acento ou sem cedilha? Eu marco lá na sua ficha. Ah, que cara chato, hein, Nandinho? Olha aí, ó. Erro de grafia. Ó, escreveu plurianual de maneira errada. Plurifem anual, não, é uma palavra só. Cuidado, gênio. Tá? Então, ó, acentuação, pontuação, tudo, tudo, tudo vem marcado na sua ficha. Muitos erros aqui, ó, no texto do candidato, gênio. Muitos erros. Isso não pode acontecer. Olha o total de descontos. 32. É muita coisa, gênio. Tem de dominar a gramática. Se não, veja só, vamos lá, quer ver?
Eu avalio também a apresentação textual, houve boa apresentação textual, observação das margens e dos parágrafos, então não houve descontos. Ó, a letra é legível, não houve descontos. Mas a introdução não estava adequada. Introdução inadequada, apelação. Viu? Eu mostrarei tudo, gente. Então, nós treinaremos para o concurso unificado, porque o concurso unificado cobrará, sim, redação. Então, já há previsão de cobrar a dissertação. Assim que sair o edital, nós vamos também enveredar pelos melhores caminhos. E o TSE unificado, que será executado pela FGV, também trará a dissertação. Então, nós temos de treinar desde já. Vou treinar, Mindinho, vou treinar, tá? O desenvolvimento está apropriado, se não estiver apropriado, eu vou mostrar o que não está bom. Tá? O fechamento está adequado, se não estiver adequado, eu também mostrarei. Mas, ó, muitos problemas gramaticais, o texto está regular? Não, de jeito nenhum, eu não quero deixar essa observação na sua redação. Regular? Seu texto está excelente, seu texto está impecável, tem que ser assim. Mas isso exige treino. Não pense assim, ah, lá na hora eu me virarei, lá na hora eu me virarei, coisa nenhuma. Tem de treinar, gente. Redação é coisa seriíssima na vida de um candidato. E o Francisco está dizendo assim, 98, Nandinho. 98. Há candidatos que obtêm sim. Nota máxima na dissertação. Então você também. Houve uma candidata na prova da Câmara Legislativa, duas dissertações, cada uma valendo 100 pontos. Ela tirou 100 em uma e 100 em outra. Está no meu Instagram, veja lá. Ela faz o agradecimento. Obteve 100 nas duas. Ah, fena. Deveria ter tirado 100, não é, Francisco? Em uma e 90 e em outra? Não, mas ela tirou 100 nas duas. Viu? Treinou, treinou, treinou. Foi lá e arrebentou. Por isso, gênio, ó, fechando, eu quero lembrar o seguinte. Português Ultimato TSE FGV Online já está com início previsto. Se Deus quiser, nós começaremos no dia 3, com muitos diferenciais e muitos materiais, muitas aulas, tá? Ó, 6 aulas, 23, depois mais 4 super aulas, 4 simulados, 3 redações corrigidas por mim, com fornecimento, e 6 aulas ao vivo. Muitas aulas e um programa de mentoria também, que é a agenda de estudos, um programa elaborado por mim, TSE Unificado. Quero vê-lo nessa turma. Vamos estudar. Visite www.profefernandomoura.com.br e faça logo a sua matrícula. Depois, um dia que eu vou dizer. Houve um aluno que chegou aqui à turma da Câmara e não encontrou vaga. Chegou a turma online também, já havíamos encerrado. Não encontrou vaga. Então, gente, por favor, quero vê-lo aqui na turma TSE. Quero também vê-lo na turma CNU Cesgranrio. Início previsto para o dia 4. Fernando, eu ainda não me matriculei. Deus me livre, gente. Super material, super aulas, tá? Então, 6, 63 simulados comentados, 3 redações corrigidas por mim e 6 aulas também ao vivo, em sala virtual privada. Só entre mim e você. Então, você tem de vir, gente. Tá? E 6 meses sempre de acesso a todas as videoaulas da plataforma e sempre convidado para todos os eventos do Instituto Fernando Moura de Estudos Linguísticos, tá? Professor, qual é o valor do curso de redação? E qual é o valor do curso de redação e correção? Só redação? Então você tem de ver lá na plataforma, eu não sei. Veja tudo lá em www.proffernandomoura.com.br. Tá legal? Veja tudo direitinho lá. E Português Supremo Presencial também já está com início previsto para o dia 6. Material sensacional e além das aulas online, você tem acesso também ao Clube FM com muitas aulas e 10 encontros presenciais aqui comigo com uma agenda que também está lá à sua disposição. Gente, hoje eu quero que você
Visite, terminada a aula, www.proffernandomoura.com.br. Veja todas as condições. Você pode dividir em 12 vezes. Não é nada caro, não é nada absurdo. E você já tem que se programar para estudar, tá? Já pode ir fazendo o módulo básico. Já o módulo básico. Quando você se matricula, você já tem acesso logo ao módulo básico de gramática já para começar a estudar. Com todas as questões, todos os detalhes. Já assista logo as aulas no módulo básico para que você acompanhe todas as aulas com bastante cuidado, tá? Fernando, eu estarei com você, já disse a Márcia. E para terminar a aula, o pensamento é de Horácio. Gente, que disse o seguinte: cada dia que surge constitui uma nova vida para quem sabe viver. É ou não é? Gente, saiba viver. Uma das lições que a vida me ensinou: devemos viver o agora. Devemos aproveitar o momento presente da melhor maneira possível. O tempo passa, hein, gente? Ele passa rápido. Tá legal? Forte abraço, beijão, agradeço a presença de todos vocês e na sexta-feira, às 20 horas, nossa segunda aula do nosso webinário Língua Show. Agradeço a todos vocês a presença magnífica, a participação sensacional. Beijão e até sexta-feira. Tchau, tchau, gente!